Eu tô aqui de novo, é a parte 2, tá, gente? Então vê a parte 1 pra vocês entenderem, depois vê a parte 2. Vai estar escrito, né? Então eu vou continuar e não vou falar, tá, gente? É porque não coube tudo lá dentro. Gente, desculpa, eu vou falar só uma coisa e vou parar de falar. Se inscreva no canal, como eu falei na parte 1, e deixe o seu like. Então vamos lá, E como eu falei, eu vou tentar fazer um 3D assim. Pronto, gente, quando o seu desenho estiver pronto, não precisa fazer o mesmo desenho que eu. Se você quiser, pode. Se você não quiser, você faz qualquer desenho. Eu fiz esse e ficou assim, né? Agora, eu vou pausar aqui. Eu vou pegar a tesoura que eu esqueci de trazer e vou recortar aqui num pedaço bem pequeno pra vocês verem. Gente, eu fui pegar meu enchimento, tá? E peguei isso aqui, a tesoura. Bem grande, gente. Gente, esse daqui não teve flash porque, sei lá, não falou que teve um problema e não vai ter flash. Agora eu vou cortar e já volto com vocês. Gente, eu cortei e deixei só nessa parte porque eu vou colar aqui assim, porque agora é que eu fui descobrir, eu tava fazendo errado, gente. Então, se você que tá vendo isso, que tinha vindo a parte 1 e tá vendo esse daqui agora, sim, tá errado. Mas tudo bem, então vamos prosseguir. Gente, agora eu fiz esse quadradinho aqui assim. E dobrei essa partinha aqui assim. Que agora eu vou fazer isso aqui assim, ó. Vou colar essa partinha ali e vocês vão ver. Pronto, gente. Já colei aquela parte aqui assim, ó. Como eu tava falando pra vocês ali, ó. Tá vendo? Aqui. E agora eu vou ter que pegar, cortar aqui no formato que encaixa aqui em cima e que encaixa aqui embaixo, gente. Gente, pra vocês devem estar assim super fácil vendo, mas pra mim que tô fazendo tá super difícil, tá, gente? Pronto, gente, agora eu cortei e dobrei as duas partes. Ai, meu Deus. Nossa, deve estar muito longo esse vídeo, gente, mas tudo bem. Vai ter uma hora que não vai caber tudo aqui dentro. Então, essa vai ser a parte 2 e vai ter a parte 3, com certeza. Agora eu vou encaixar aqui. Não vai ficar tão perfeito igual aquele que minha prima fez. Não vai ficar mesmo, que ela fez de fita. Eu tô fazendo de cola, gente, meu Deus. Vou colar aqui e já volto. Eu e minha prima, a gente tá cantando No Night. Ih, caiu. Gente, agora... Ai, deixa, gente, caiu. Minha prima colocando a mão. Gente, prega ali pra mim, prima, por favor. Minha prima pegou pra mim. Obrigada. Eita. Pode brincar um pouquinho. Ó, a gente colei aqui na frente. Cuidado, prima. E agora eu vou colar